Grande Sertão de Veredas foi escrita por João Guimarães Rosa em 1956, período em que ocorre o modernismo. A obra revolucionou a literatura brasileira. Sem dividir a história em capítulos, é contado de forma não linear, ou seja, não seguindo uma sequência lógica. Ela é rica em neologismo, isso demonstra a originalidade do escritor. O livro consegue retratar o amor, sofrimento, a força e violência, a alegria, trazendo muita profundidade ao leitor. A narrativa ocorre em Minas Gerais, Goiás e Bahia, no período da República Velha, e é contada por um ex-jagunço do sertão chamado Riobaldo, para um interlocutor não identificado. A história começa quando Riobaldo fala sobre o tempo em que era um jagunço e pertencia a bandos, percorrendo o sertão, pilhando cidades, lutando, matando e fugindo da polícia. Ele teve uma vida difícil e, quando sua mãe faleceu, foi morar com seu padrinho, Solerico Mendes, onde conheceu Joca Ramiro, o chefe dos jagunços, que por sua vez passou a admirar. Riobaldo começou a estudar e recebeu a missão de lecionar para o fazendeiro chamado Zé Bebelo, o que resultou em sua entrada para o bando dele. Porém, Zé Bebelo queria acabar com a jagunçagem e fez Riobaldo lutar contra o grupo de jagunços de Hermógenes. Riobaldo decide então abandonar Zé Bebelo para se juntar ao bando de Joca Ramiro, que tinha a fama de um homem sábio guerreiro. E lá conhece Reinaldo, que gostava de ser chamado de Diadori. Joca Ramiro decide se juntar a Hermógenes e Ricardão para enfrentar o fazendeiro, mas quando capturam, Joca se recusa a matar Zé Bebelo, apenas o exilando. Por causa disso, Ricardão e Hermógenes assassinaram Joca. Riobaldo e Diadorim resolvem então se juntar com um grupo de jagunços de Tião dos Passos para vingar a morte de Joca. E nesse momento, Riobaldo se apaixona por Diadorim. Após isso, ele começa a viver um conflito de gostar de um homem. Isso faz com que Riobaldo enfrente várias questões referente ao que fazer, pois esse romance não poderia acontecer no meio violento dos jagunços. Riobaldo, Diadorim e o bando conseguem planejar sua vingança, preparando um ataque a Ricardão, no qual o efetuam com sucesso, e depois vão se preparar para atacar Hermógenes. Pouco antes de travar uma batalha, Riobaldo faz um pacto com o diabo para que seu exército ficasse mais forte no momento da batalha contra Hermógenes. Mas a batalha contra ele foi muito difícil e sangrenta. No momento em que Diadorim enfrenta Hermógenes, infelizmente, ambos acabam morrendo. Nesse momento, é revelado que Diadorim, na verdade, é uma mulher chamada Maria Diadorina da Fé Bittencourt Marins, filha de Joca Ramiro, que se vestia como homem. Interessante é que ela já havia conhecido Riobaldo quando eram crianças. E assim a narrativa se encerra. Tenho certeza de que você já ouviu falar desse livro, ou até mesmo já tenha lido na escola ou para uma prova, né? Bom, mas por que essa obra é importante? Guimarães Rosa, através de uma rica narrativa repleta de neologismos, retrata muito bem a vida sertaneja, os aspectos regionais. Retrata também as passagens da vida, as dificuldades. Podemos perceber isso muito bem em cada característica dos personagens. É como se cada personagem representasse pra gente uma personificação dos valores e dos sentimentos. Esse foi mais um resumo animado. Pessoal, bom, gostaria de agradecer por vocês estarem aqui gostando do canal. O Cartoon Explica está crescendo, estou muito feliz por isso. E o que eu mais quero é estar ajudando vocês de alguma forma. Peço também que escreva aí nos comentários abaixo algumas sugestões de vídeos, né? A gente está abordando aqui várias temáticas, seja para desenvolvimento pessoal, liderança, dicas de estudos. São temas bem legais e quero estar trazendo aí bastante novidade para o canal, tá? Então, um grande abraço e até o próximo Cartoon Explica.